Falando de vôlei, o time do Farmaconde Vôlei São José derrotou de virada o Campinas na Farmaconde Arena e garantiu vaga nos playoffs de semifinais. Agora, o time do técnico Carlos Schwanck enfrenta o Guarulhos, que assistiu, ó, de camarote às quartas de final. Quem vai contar a história para você dessa decisão das quartas de final é justamente o Brunão, ao lado do cinegrafista Uderson Emílio. Emílio, solta, Matheus! Com um bom público na Arena de Esportes para a decisão das quartas de final do Campeonato Paulista de Vôlei, o São José tinha apenas uma missão: vencer o Campinas por qualquer placar e selar a classificação para as semifinais da competição. Mas quem começou melhor foram os visitantes, que abriram 3-0 no começo do set. Mas com o tempo, o São José se achou em quadra. Com esse ace do Ademar, empatou a partida. Com muitos erros dos dois lados, nenhuma equipe conseguia se distanciar no placar. Foi assim até os 15 pontos, mas aí o Campinas abriu vantagem e fechou o primeiro set em 25-22. No segundo set, o equilíbrio em quadra continuou, com as duas equipes trocando pontos. E teve tempo para um pequeno rally, que terminou com esse ponto do Campinas. A alternância de pontos foi até o final, com São José fechando em 28-26, em quase 37 minutos de jogo. O equilíbrio entre São José e Campinas continuou também no terceiro set, com as duas equipes alternando a pontuação. Mas a partir do décimo ponto, os joseenses chegaram a abrir uma pequena vantagem no placar. Vantagem que aumentou e seguiu até o fim, com o São José fechando em 25-20 nesse erro de saque do Maurício Borges. Era a virada dos donos da casa, 2-1. O quarto set era tudo ou nada para o Campinas, que precisaria vencer os próximos dois para levar a partida para o Golden 7. Mas o São José queria liquidar logo a fatura e começou o período mais aceso. Para o São José, tudo dava certo. Já para o Campinas, com o jogo na mão, não foi difícil para o São José fechar o set em 25-15 e o jogo em 3-1. Passaporte mais do que carimbado para a próxima fase. Agora o São José encara o Guarulhos na semifinal, sendo o primeiro jogo fora de casa já na segunda-feira, dia 9. Serão dois jogos duros que podem dar uma passagem a uma final inédita para os joseenses. Tá aí, Brunão, peço até desculpa pra você, a gente ficou devendo aí o pós-jogo, né, a palavra, teve o Brasília falou, não foi, Brunão? Brasília e o Schwanck. Brasília e o técnico Carlos Schwanck falando aí sobre a partida, tivemos um probleminha na parte técnica no final da matéria, por isso a gente pede desculpas, ficamos devendo aí, não ter a matéria completa, mas deu pra você ter a noção e como o Brunão esteve lá, o Brunão vai poder falar um pouco mais, inclusive, do que disseram o Brasília, levantador da equipe do São José e também o Carlos Schwanck. Bela vitória, São José dominou o jogo lá em Campinas, passou um sustinho aí no primeiro set, é absolutamente normal, porque o Campinas é uma grande equipe, em que pese, errou bastante durante o jogo. E o que estava acontecendo, Bruno? Muitos erros de saque, o pessoal estava queimando a linha ali, como é que estava acontecendo? As duas equipes erraram muito, né? O primeiro set, tirando o último set, que foi o São José teve uma ampla vantagem e administrou muito bem o set, os outros três sets foram bem parelhos, né? Tanto com bola lá, bola cá, ponto lá. Então, foi bastante acirrado o jogo. Só que as duas equipes erraram demais. Acho que no primeiro set eu não fiz esse scout, essa contagem. Mas de pontos mesmo que cada time fez, acho que foi menos do que... Foi mais de erros, os pontos do São José e do Campinas foram mais de erros dos adversários do que das equipes fazendo o ponto mesmo. E principalmente saque, né? O Douglas queimou lá, pisou na linha umas duas, três vezes seguidas quando foi sacar. O pessoal estava até aqui na arquibancada um pouco bravo com o pessoal do São José, que errava muito saque, né? Principalmente... Perdão, desculpa te cortar. Teve um momento do jogo que estava um vídeo check de um lance. O Douglas estava até ensaiando ali as passadas, imitando um saque, né, fictício, para ele poder medir ali ter a noção, né? A noção ali de onde está a linha, de onde ele vai para o fundo de quadra. Realmente muito estranho, né? Não adiantou, porque ele queimou umas três vezes depois disso. Mas uma vitória importante do São José. Eu até conversei com o Matheus Brasile e com o Schwanck, né? Porque
São José foi desclassificado no ano passado justamente contra o Campinas e justamente nas quartas de final do Paulista. Perguntei se tinha alguma coisa de revanche, alguma coisa de vingança. Ele falou assim, não, que do ano passado para cá, Campinas e São José fizeram bons jogos, né, principalmente em playoffs, jogos acirrados. E já virou aí, eu acho que um clássico do vôlei estadual aí, São José e Campinas. Então, quem for assistir os próximos jogos entre São José e Campinas vai ver um bom jogo de vôlei. E eu preciso fazer aqui uma ressalva que a Tamires, nossa Tamires Caetano, chegou no ginásio, ela passou pela gente, já estava 1-0 pro Campinas. Ela falou assim, tem que falar que quando eu cheguei mudou, virou o jogo. Tudo bem, deve estar vestindo umas 10 meias de lã juntas, mas parabéns, Tamires. Está refeita, então, a Tamires Caetano, neste momento, pelo menos por enquanto, né? É pé quente a favor da equipe do Farmacon de Vôlei São José. Matheus, coloca para a gente aqui os jogos das quartas de final, porque ainda tem jogo hoje que vai decidir ainda as quartas de final. São José, então, 3-1 em cima do Campinas, fez 2-0, sacramentou. O Suzano, a mesma situação, bateu o Santo André 3-0 também no jogo 2 e acabou se classificando. E o Suzano aguarda aí SESI Bauru ou Atibaia. A tendência é que o SESI bata o Atibaia hoje e aí vai ficar pronto os confrontos. Suzano provavelmente contra a SESI e o São José. Coloca, Matheus, a próxima. Já estão definidas as datas dos jogos do São José de semifinais, os playoffs. Próxima segunda-feira em Guarulhos. O Guarulhos enfrentando a equipe do Farmaconde Vôlei São José no dia 11, que é quarta-feira. São José recebe o Guarulhos aqui. Se precisar, não tem Golden 7 não. Aí é jogo 3 mesmo. Se tiver uma vitória para cada lado, dia 14, sabadão, 21h30, lá em Guarulhos, Guarulhos e Farmacon de Vôlei São José. Este é o caminho do Farmacon de Vôlei São José para chegar à semifinal, chegar à grande final do Campeonato Paulista. E contra o Guarulhos, com todo o respeito, dá para ganhar também, Bruno. Não, jogo parelho, mas dá para ganhar. Agora que o São José deu uma crescida, né, que os jogadores voltaram na seleção, enfim, na primeira rodada na estreia, bom lembrar que foi 3-0 pro Guarulhos, um passeio. O São José sofreu na mão do Guarulhos, mas é porque o Carlos Chuan que estava na seleção, tinha outros jogadores também na seleção, então assim, o São José está com o elenco completo, vamos dizer assim, então, e o São José evoluiu muito da metade do campeonato para cá. Então tem grandes chances aí de, se não vencer, pelo menos fazer um bom jogo lá contra o Guarulhos e trazer para cá. E eu não gosto desse negócio de campeonato que muda de regulamento, é de um jeito nas quartas, é de outro na final, enfim. Estranho, eu também não gosto, Faz de um jeito tudo, né? Golden 7, se é Golden 7, é Golden 7 em todas as fases. Concordo contigo também, esse negócio não é legal não, mas os clubes assinaram quando for iniciar o campeonato, né? Definindo as equipes e tudo mais, faz parte da vida, mas realmente também não acho legal não. Brunão, pra gente fechar esse primeiro bloco, olha só, a Máquina Amarela entra em quadra amanhã no ginásio Anhanguera, lá em Londrina, Paraná, para a decisão de uma vaga nas semifinais da Liga Feminina de Futsal contra o time do Londrina. No jogo de ida, você esteve lá aqui no Tênis Clube, deu empate 2-2. Agora o São José precisa da vitória, seja no tempo normal ou na prorrogação, Brunão. Uma missão difícil para o São José, mas o São José viu que é possível. Contra o Londrina na primeira fase, o Mogi falou que as meninas fizeram um bom jogo, mas por alguns erros individuais acabaram perdendo por 2-1. Aqui também, alguns erros individuais no começo, mas o São José conseguiu fazer a virada, tomou o gol no finalzinho, infelizmente, mas tem as chances aí de conseguir reverter essa situação, São José. O Matheus já colocou aqui pra gente, ó, coloca a tela cheia, Matheus, os jogos de ida, ainda tem jogo de ida que vai acontecer, né? Hoje, por exemplo, o Cerc e Taboão vão jogar e no dia 9, que é a próxima segunda-feira, o time de Telêmaco Borba recebe o time de Cascavel. São José, como a gente já disse, empatou em casa 2-2. Amanhã, então, já é a decisão Londrina ou São José. O São José precisa vencer aí este jogo no tempo normal, se classifica, se terminar empatado no tempo normal, tem prorrogação e aí na prorrogação a vantagem é do time de Londrina, do time paranaense. Esperamos que o São José conquiste uma boa vitória e também é outra situação que dá para o São José vencer. Já mostrou que tem força, que dá para vencer sim a equipe paranaense, tá certo? Sucesso para as meninas, para o técnico Rodrigo Mogi e todas as meninas do elenco joseense, tá certo?